E aí a gente continua falando sobre transporte coletivo de passageiros. Para ajudar a resolver o problema de superlotação, vans do transporte escolar devem começar a transportar trabalhadores da indústria e também do comércio. Vamos acompanhar. O acordo está sendo negociado entre a Cooperativa de Transporte Escolar e Turismo de Goiás e o Fórum Empresarial, com apoio da Organização das Cooperativas Brasileiras no Estado de Goiás. Uma das alternativas encontradas foi utilizar o pessoal que transporta alunos, né, as vans escolares, porque além de estarem precisando, eles se colocaram à disposição para ajudar nesse esforço aí. É lógico que a negociação vai depender de cada empresa individual, porque cada uma tem uma característica específica de transporte, mas de forma que está acertado. Se as empresas e o poder público quiser usar o transporte das vans para, nesse período, diminuir a contaminação nos ônibus, eles estão aí à disposição. Pelo menos 200 vans devem ser usadas para fazer o transporte de funcionários de empresas na região metropolitana de Goiânia. Os veículos poderão transportar no máximo 20 passageiros e a cada viagem a van precisa ser higienizada. O trajeto também deve ficar restrito casa, trabalho, casa. Esse serviço será feito da mesma forma que é feito com o transporte escolar. Os passageiros serão com os pés higienizados ao entrar no veículo, com as mãos higienizadas com álcool 70 ao entrar no veículo. O veículo será higienizado a cada viagem, as janelas abertas, e todos os motoristas de transporte escolar são regulamentados, os carros são vistoriados pelo Inmetro 2 vezes no ano. Tem seguro de passageiros, de responsabilidade civil. Os veículos, os motoristas são profissionais com um curso de 60 horas. Os veículos têm tacógrafo, cronotacógrafo, que registra a velocidade dos carros, né, em todos os momentos, né, e a quantidade de hora que ele trabalha. Então é um serviço totalmente diferenciado. Eu acho que por isso que agradou tanto as empresas. Depois de quase um ano sem trabalhar e com o retorno tímido dos estudantes ao uso do transporte escolar, o Célio está esperançoso de poder passar a transportar funcionários de empresas. A gente sofreu porque foi o primeiro a pagar, né? Foi o primeiro a ser prejudicado. Até então está sendo o último ainda a retornar. Nós estamos aí lutando dia após dia para poder tentar, né, resgatar as nossas atividades, né, no percurso que a gente faz aí, com a qualidade de transporte, mas tem sido difícil. Por outro lado, o empresariado quer ajudar a desafogar o transporte público e poder voltar a abrir as portas. A empresa é muito menos oneroso transportar seus funcionários que manter fechada. Manter fechado, o prejuízo é 100%. O custo do transporte particular é um ônus a mais, mas é muito menor que a empresa permanecer fechada. Então, essa é a nossa tese que nós defendemos. Muito melhor pagar do que permanecer sem trabalhar.